O GAECO deflagrou hoje a Operação Cidade Limpa para coletar provas sobre possíveis fraudes e licitações nas cidades de Itajaí, Penha e Navegantes. Entre os presos temporários estão funcionários públicos, o ex-prefeito de Navegantes e empresários. A repórter Dayana Brocardo tem as informações. Olá, boa tarde a todos. É isso mesmo, 10 mandados de prisão temporária e 20 mandados de busca e apreensão foram cumpridos hoje de manhã pelo GAECO nas cidades de Navegantes, Itajaí, Penha e Balneário Camboriú. Essa operação, chamada Cidade Limpa, é decorrente de investigações realizadas durante todo esse ano pela 4ª Promotoria de Justiça de Navegantes e contou com o apoio do GAECO, desde a instauração do inquérito, e tem também o objetivo de coletar mais elementos de prova sobre supostos crimes contra a administração pública que foram descobertos durante essas investigações da 4ª Promotoria. Segundo o que foi divulgado pelo GAECO, durante essa investigação apurou-se então que um grupo criminoso teria sob sua administração várias empresas criadas para concorrer entre si em licitações nos municípios de Navegantes, Itajaí e Penha. Há indícios de que algumas empresas do grupo contariam ainda com sócios ocultos. Com o domínio sobre essas empresas, a organização criminosa participaria das licitações e combinava previamente, então, de forma fraudulenta, quem venceria os certames. Segundo a apuração, o grupo criminoso é integrado também por servidores públicos que recebiam propinas para evitar que novas licitações fossem feitas, que aqueles contratos fossem renovados ano a ano, e também para evitar que fizessem a fiscalização, que seria o dever deles como funcionários públicos. Estima-se que somente no município de Navegantes, os contratos obtidos pela organização criminosa nessas condições, entre os anos de 2015 e 2020, superaram o valor de 16 milhões de reais. Aqui na cidade de Navegantes, já há confirmação que os agentes do GAECO estiveram aqui na Prefeitura, na Secretaria de Saúde e também na Secretaria de Obras. De Navegantes, Dayana Brocardo. Muito obrigado, Dayana. Entre os presos está o ex-prefeito de Navegantes, Roberto Carlos de Souza. Nós tentamos contato com a defesa dele, mas sem sucesso. Prisões temporárias têm prazo de 5 dias, com possibilidade de prorrogação. Também não conseguimos contato com o atual secretário de obras, o Sebastião Alves da Silva, conhecido como Meio Quilo, que teria também sido conduzido.